Vemos agora o fogão polivalente desmontável a carvão, lenha ou serradura. Tem a patente de invenção 78.664. Este fogão pode servir para a utilidade caseira ou campismo, visto ser de fácil transporte, com apetrechos que, uma vez utilizados, permite-nos obter confecção de alimentos cozidos, grelhados ou assados no forno. Tem duas portas para abastecimento da fornalha, podendo apenas funcionar uma se aplicarmos na parte interior a divisória, e assim obtemos 50% de poupança no combustível que utilizamos, ou podemos grelhar carne e peixe ao mesmo tempo, sem que passe de um para o outro o alimento, cheiro ou gostoso. Na parte inferior da grelha amovível para tachos e panelas, aplicadas na parte superior do fogão, existe uma serpentina condutora de fluidos que, aquecidos, utilizamos para diversos fins, aproveitamento a mais ou energia calorífica produzida. Na parte inferior existe uma pequena abertura que nos permite aumentar ou diminuir a entrada de ar para a alimentação da combustão. Logo a seguir, há um rasgo a toda a largura onde é introduzido um tabuleiro que serve de aparador de cinzas, que vão escorrendo dos diversos tipos de grelhas onde se efetua a combustão. Dos apetrechos ou utensílios, destacamos as grelhas de diversos tamanhos: espetos em aço inox, chapa para grelhados com agarradeira de molhos, apêndice tubular amovível, que encaixado na parte superior do fogão, totalmente livre, dá para num plano superior colocarmos os apetrechos atrás referidos, e ainda a aplicação de um sarilho amovível, que por correntes deslocam o forno amovível, cujas paredes laterais e posteriores são duplas, tendo a inferior provida de lamelas que vão proporcionar o total aquecimento ao interior do forno.